Emojito da mamã. Diz olá para o meu vlog. Olha. Alô, eu hoje ainda não tinha vindo falar aqui porque a minha voz piorou imenso esta noite. De manhã eu quase nem conseguia falar, tive de estar a beber chá e não sei o que, ainda vou ter de ir fazer outro e vou ter de ir comer mel e não sei o que para ver se isto melhora. Portanto, isto não está fácil. E depois, para melhorar a situação, fiquei com o período, ou seja, tenho de estar aqui com uma botija na barriga. Porque pronto, quando estou com o período, a única coisa que me alivia é mesmo estar com a botija na barriga e tomar um ibuprofeno 600, que tem mesmo de ser forte. O negócio está mesmo irritante, por isso desculpem, porque eu não queria nada estar a gravar com esta voz. Mas olha, é o que temos e se queremos ter vlog, mas vamos ter de superar isto durante uns diazitos. Mas neste momento são 2h45 e às 5 e pouco combinei. Ai, vem. Está muito mal. Boa. Ok, quando a minha voz voltar já falo. Olhem, tive mesmo de ir tomar 2 colheres de mel porque eu estava a falar e isto não estava a dar. E continua péssimo, a minha voz está horrível. Mas vou só falar um bocadinho, depois vou pôr a câmera a carregar, portanto esqueçam. Mas basicamente, às 5h30, 6h. Vou com os meus amigos ali ao Underland e pronto, basicamente o vlogmas de hoje é isso. Portanto, vamos ver se a essa hora a minha voz vai estar melhor. Até já! Então, já está quase na hora de ter com os meus amigos, mas antes de ir vou abrir aqui o meu calendário do Advento. E hoje é dia 2 de dezembro, portanto o 2 está aqui. Vamos ver o que é hoje. Olha, uau! Saiu tipo de frente. Isto é uma casita. Opa, é fofa. Pronto, essa é tipo a casita do Pai Natal. Vamos comer. Então, malta, já estou pronta. Estou aqui com este puffer de ontem, que tipo, é bué quente, tenho uma gola. Tenho 3 camisolas por baixo. Pronto, depois estou com este gorrozito. Estas calças Bershka, acho eu. E as minhas combat boots que tenho sempre. E pronto, agora estou à espera que eles venham para irmos ali ao Wonderland. E pronto, está-me a doer um bocadinho a barriga, mas como eu já tinha combinado com eles, não lhe vou fazer esta desfeita, porque eu odeio descombinar coisas. Portanto, estou a fazer esse esforço, já tive a tomar um comprimido. Mas pronto, são sempre aqueles dias chatos em que não me apetece nada sair de casa. Mas é isso. Pronto, eu vou-vos mostrar uma coisa que eu gosto muito nesta câmara, que é, vocês tipo, estão a ver, a minha cadeira, os cortinados tipo, estão focados. Agora eu clico neste botão, estão a ver, o fundo está todo desfocado. Ou seja, isto também me fiz porque tem aqui um botãozinho que faz com que o fundo fique, tipo, eu tanto posso ter o fundo nítido, mostrar tudo o que está à minha volta, como pode ficar só a focar em mim. E o fundo fica todo desfocado, isso é mesmo fixe, tipo, estou mesmo a adorar esta câmara. Eu tipo, imaginei, agora está de noite, a luz no quarto tipo, não é boa, mas gosto mesmo desta câmara porque tem essas cenas, tipo, o foco dela é super rápido, tipo, não tenho que estar preocupada se a câmara vai, se estará a focar as coisas ou se vai demorar muito tempo, ou se vai demorar muito tempo a focar o que eu quero. Pronto, eu ainda tenho de descobrir melhor um bocadinho as coisas da câmara, ainda tenho de mexer um bocadinho nas configurações e assim, pronto, ainda não tive tempo para ver assim mesmo bem como é que a câmara funciona, mas a sério, estou mesmo contente, estou mesmo a adorar esta câmara. Para quem quiser saber, é a Sony ZV-1 e eu comprei numa promoção da Black Friday, ela custa 800€, mas eu consegui comprar a 630€. E olha, foi mesmo um investimento mesmo fixe, estou mesmo contente e pronto, é isso. E olha, se ainda não foram fazer, vão fazer, vão seguir a minha conta de fotografia rafaela.almeida.ph. Pronto, eu criei a página ontem e fiquei mesmo contente porque em algumas horas chegámos aos 100 subscritores e pronto, é assim, vou pôr assim umas coisitas divertidas. Olha, tenho aqui o antes e o depois da edição. Olhem, acho que vou trazer aqui uns conteúdos bonitinhos também.
portanto, vão lá seguir. Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if you won't be here next year. Santa, tell me if he really cares. Cause I can't give it all away if he won't be here next year. Feeling Christmas all around and I'm trying to play it cool, but it's hard to focus when I see him walking across the room. Let it snow, it's passing now, but I won't get in the mood. I'm avoiding every mistletoe until I know it's true love that he thinks of. So next Christmas I'm not all alone, boy. Santa, tell me if you're... O que estava a achar? O pão com chouriço está ótimo. Isto é bem lindo. Amiga, o que é que estás a achar da Wonderland? Muito boa, experiência muito boa. Recomendo. Então, malta, entretanto, não disse mais nada. Já estamos em casa há um bocadinho. Eu queria pedir desculpa, mas eu hoje não vou gravar mais. Este vlog vai ser assim mais curtinho. E eu hoje não falei muito porque realmente a minha voz está péssima. Eu odeio estar-me a ouvir a falar, portanto, quanto mais outras pessoas. Portanto, a minha voz está por momentos bem, outros bem maus. Portanto, vou descansar um bocadinho e vou ver se amanhã fico melhor. Portanto, um beijinho e até amanhã.